Existe um novo jeito de cuidar do mundo enquanto você cuida da sua pele. Apresentamos o creme facial Live Botânicos da Avon. A exclusiva tecnologia Plant Essence da Avon capta os extratos botânicos para nutrir, proteger e dar vida nova à sua pele em 3 dias. Tudo isso sem conservantes e com refil. Nova linha Live Botânicos para corpo e rosto. Fale com sua revendedora Avon e viva o amanhã.